E continuando nossa lareira, agora eu cheguei na parte do taipá em cima onde cruza o tijolo por cima da boca. Agora eu vou fazer essa parte de dentro aqui, ó. Como aqui vai ter uma laje e depois sobe o cano pra cima. Então aqui aqui é ferro 8 que eu botei aqui, ó. Então aqui vai mais uma fiada de tijolo ainda. Aqui, ó. Aqui depois eu coloco uma massa bem forte embaixo. É mais uma fiada de tijolo aqui, ó. Aí eu vou deixar 10 centímetros aqui e depois cai lá embaixo. Daí é a base que eu vou fazer de madeira daí. Então é isso aí. E aqui no meio a gente enche de concreto depois, né? Entre o meio esses dois vão, enche de concreto. E aqui do lado também enche de concreto.